E dizer que hoje é um dia especial, né? Hoje, esse dia especial é chamado de o Dia Internacional da Mulher. Hoje, 8 de março, você já está vendo esse programa e a nível mundial. Inclusive, ontem eu estava assistindo o Jornal Nacional, hoje à noite vai ser duas mulheres. O William Bonner está de fora hoje, viu? Você não adianta assistir o Jornal Nacional porque o William Bonner vai estar lá, não vai estar não. Lá vai estar a ótima Bernardes e a amiga dele lá, vai estar lá fazendo o trabalho, né? Então, na verdade, eu quero dizer a você, meu amigo, que se você está precisando de uma palavra de Deus para a sua vida, creia somente que Ele diz para você uma coisa. Crê no Senhor e estareis seguro. Crede nos seus profetas e prosperareis. E eu quero mandar um recado especial a todas as mães e a todas as mulheres do Brasil e do mundo. E eu quero também deixar aqui uma palavra de fé para o seu coração. Se porventura os problemas na sua vida aumentaram, não se preocupe, entregue nas mãos de Deus e Ele tudo fará por você. Porque diz a palavra de Deus que aquele que crê no Senhor tem que ser como o monte de Sião que não se abala. Muitas vezes nós chegamos a uma conclusão. É você que está aí do outro lado que eu quero falar. É para você mesmo essa conversa. Eu quero dizer a você que você precisa ter a sabedoria. Ou então, se você não tem, olha ao Senhor Jesus e diga assim, né? Coloca a sabedoria que vem do céu, a sabedoria que vem do alto.
A sabedoria do homem para essa terra de nada serve. Nós deveremos entender que a palavra de Deus diz que a sabedoria do homem é loucura para o nosso Deus. E eu quero dizer uma coisa especial para você. Você que acha que estudou, que faz uma faculdade, duas, três faculdades, e que diz que é inteligente, você não é nada, filho. Você é simplesmente um sábio burro, porque você estudou tantas coisas e sabe que Deus te deu esse livramento, Deus te deu esse dom de sabedoria, Deus deu esse dom para você estudar, e você ainda fica pensando se você vai acordar de manhã, ou vai à missa, ou vai à igreja, mas você tem que louvar a Deus, meu amigo. Como você não pode? Está escrito em Salmo 151, as aves do céu, tudo que tem fôlego, louve ao Senhor. E é por isso que eu quero dizer a você, se você ainda não aceitou Jesus como seu único suficiente Salvador, procure uma igreja perto de você e vá lá entregar seus caminhos ao Senhor para que a sua vida seja modificada. Ora, é lógico, porque se nós queremos umas coisas boas para nós, teremos que fazer coisas boas. A lei da semeadura é farta e a colheita é certa. Tenha certeza de uma coisa, você que está plantando só o bem, amanhã ou depois você vai colher só bem. Porque lá em Coríntios 13, diz, que daqui a pouco eu vou ler para você, a palavra de Deus diz que a ninguém deveis nada, deveis somente o amor. Então hoje, o dia especial para as mulheres, inclusive essa lei Maria da Penha, precisa ser reformulada, precisa ter uma segurança do governo, porque os homens que não gostam de mulheres estão matando a mulher, tá doida, viu? Isso aí é porque o cara não gosta e tem vontade de apanhar, aí ele bate na esposa, entendeu? Esse cara é um tremendo não sem vergonha, mas a palavra de Deus diz que o espinho que tem de furar de pequeno traz a ponta. Você, mulher, você precisa tomar um pouco de atitude e sair de baixo, ou seja, muitas coisas aconteceram agora, inclusive as minhas filhas, minhas netas, né? Comentando, ô pai, e aí, como é que é esse... O que o senhor acha do pessoal sair do armário? Ah, sair do armário, cada um sai de onde quiser. Não pode ir para o quinto dos infernos, mas no armário pode sair. Só que tem uma coisa, presta atenção. A mulher precisa entender que cada vez que o marido bate nela e ela concorda com essa situação, ela tem que aprender que calada ela vai apanhar mais e vai chegar à morte. Tome uma atitude, se levante, mulher de Deus, mulher abençoada, porque você tem a única coisa que o homem não tem. Mulher é mulher. Aí o que acontece? Eu quero dizer uma coisa a você. Mulher é a única máquina que Deus criou e ela consegue reproduzir a si mesmo. Ela consegue reproduzir a si mesmo. Faça uma máquina e pede para ela reproduzir, vê se ela vai fazer. Pede para esse seu computador moderno, o seu Galaxy, tal de seu Samsung aí, esse tal de Apple aí, que é de Apple, né? Que é de maçã, né? Esses negócios aí, tal de Apple, né? Então vocês peguem esses negócios modernos aí, esses computadores, manda ele fazer outro computador, ver se ele faz. Mas a mulher, ela é autossuficiente para se procriar. Deus fez a mulher para que nós, homens, né? Não ficasse beijando. E a pessoa, rapaz, um cara fungando no meu cangote, tá amarrado isso aí, tá amarrado e destruído esse negócio aí. Por isso que a mulher foi feita para homem. Mulher foi feita para homem, Deus fez homem e mulher, não fez, ó, foi Adão e Eva, não foi Adão e Ivo, viu? É Adão e Eva. A palavra de Deus diz que eu tenho um filho, né? Aí eu vou morar com outro homem, qual é a mãe do filho, hein? Ah, dá licença, rapaz, vai se converter. Então, eu quero dizer uma coisa para você, a palavra de Deus diz, a mulher sábia edifica a casa. E eu quero mandar um abraço especial para a minha esposa Isabel, daqui a pouco ela vai estar aqui dando uma palavra. Quero mandar um abraço para Maria José, que é também uma grande mulher de Deus, tem carregado até hoje uma cruz pesada nas costas, mas a palavra de Deus diz que ela vai vencer e ela é mais que vencedora. E eu quero homenagear você mãe que está aí no presídio, você que está presa porque você foi defender seu marido traficante, você é mãe e você merece as minhas homenagens também. Solta a música número 8 aí, Vaso, que nós vamos fazer uma homenagem agora a todas as mães do Brasil e do mundo, e você vai ficar nessa unção que Deus vai te dar. Você, mulher, você que na verdade, você é a mãe da nação, não é só a minha mãe. Esta é a minha homenagem para todas as mamães do Brasil e do mundo, sendo de qualquer religião. Que Deus tenha misericórdia dos seus filhos e que eles encontrem o caminho do amor.
Mãe, Deus te abençoe. Meus primeiros passos foi você que me ensinou. Quando eu sentia frio, você foi meu cobertor. Você me ensinou a amar a todos com carinho e muito amor. Mãe, você é para mim um anjo protetor. Quando eu estava chorando, lá vinha você para me consolar. Quando eu estava doente, você pedia a Deus pra me curar. Agora que eu já cresci, aprendi minha lição. Mãe, é pra você que eu fiz esta canção. Mamãe, chorando, lá vinha você para me consolar. Quando eu estava doente, você pedia a Deus pra me curar. Agora que eu já cresci, aprendi minha lição. Mãe, é pra você que eu fiz esta canção. Mamãe, todas as mamães do Brasil e do mundo. E agora eu quero chamar a sua atenção, avise aí que daqui a pouco, alguns minutinhos, já está entrando aqui o Tony Sobrinho com a sua música Sem Volta. Como é que é o nome da música? Estrada Sem Volta. Essa música é muito bonita, viu? E eu quero mandar um abraço também lá para o estúdio Luz do Som, onde já o Jair dos Santos, que é o maestro, está trabalhando lá no meu CD. Logo, logo já vou estar lançando ele aqui. Esse CD, ele veio para poder fazer a diferença, né? E esse CD, ainda hoje, né? Nós ainda vamos fazer um outro trabalho que está nesse CD, Aumenta a Minha Fé, onde o Jair, do estúdio Luz do Som, já está cuidando dele. Inclusive, lá, a Larissa Santos, né? Ela já está com o CD dela pronto.
logo, logo ela já vai ligar para mim, nós vamos agendar. Ela é filha do pastor João, da Igreja Assembleia de Deus, né? E a Joselma dos Santos também, são as filhas do pastor João, né? Então, eu quero mandar um abraço para elas e dizer a elas que o programa Divino Companheiro na TV está aberto às portas para que elas venham divulgar esse trabalho. E dizer também ao Jair dos Santos que está lá com o meu amigo Gino, né? O Gino é o baterista, né? E o Gino também é o rapaz que promove a venda dos CDs da dupla Kleber e Kleymar. E eu quero mandar um abraço especial para você, viu, Gino? Deus é contigo também, tá, Gino? Mandar um abraço para toda a família lá do Jair dos Santos, para o Kleber, Kleymar, e mandar dizer um abraço para o Kleber. Kleber, Deus te abençoou porque você foi capaz suficiente de falar aquilo que Deus te mandou. Toda vez que Deus te mandar falar, Kleber, você faz favor, não hesite, não segure a bênção que não é sua. Fale de Deus, o quanto mais você puder falar, mais Deus vai falar com você. Eu quero mandar um abraço especial lá para os filhos da dona Ângela, né? Que é as meninas lá que estão lá cantando. Tem uma pequenininha lá que canta muito também, viu? Então eu quero mandar um abraço. Vem aqui, Tony Sobrinho, nós já vamos botar você para cantar aqui. Agora eu quero apresentar a nível nacional e mundial para China, Coreia, Japão, Vietnã e ainda tem mais outro. Entra aqui, Tony Sobrinho. Aplauda, Tony Sobrinho aí. Solta aí, filho. Para aplaudir para o Tony Sobrinho aí, para soltar as palmas para o Tony Sobrinho. Tem palma aí? Se tiver palma aí, é só bater palma. Vamos ver. Vamos lá. Assim, ó, comigo. Vai lá. Solta aí. Cadê, rapaz? Tem não, ó. Aí, aí, aí é o seguinte, o Tony Sobrinho vai fazer agora a nível nacional. Como é que está, Tony Sobrinho, esse trabalho aí, Tony? Samuel, para mim é um prazer muito grande estar aqui, fazendo uma visita no seu programa e, ao mesmo tempo, lançando meu CD Estrada Sem Volta, né, que ó, o título é Eu e a Solidão, mas a Estrada Sem Volta, graças a Deus, já está aparecendo, o pessoal está gostando muito. E eu quero agradecer esse pé quente que você tem, que eu sei que aqui você dá sorte. Amém, amém. Ô, Tony Sobrinho, deixa eu perguntar. Quantos CDs você tem gravado desde o início da sua carreira, naquela época que você ainda era aquele palhaço que a gente conhece há muitos anos, né? Hoje continua, só que continua mesmo meu amigo, né? E aí? Uma dúzia. É? Uma dúzia. É, velho? Eu já tive uma porção de parceiros, já tive uma porção de duplas, mas hoje parece que Deus... Deixa eu lembrar você uma coisa. Lembra quando nós fomos no Almeida Prado, que nós fomos fazer um show com o Marquito, lá na Via Dutra? Isso. Que o Marquito fez aquelas festas todas lá, com a gente trabalhando junto. Você lembra disso aí ainda? Recordo. Rapaz, era Savanas aquilo lá? Era Savanas, né? Então tá bom. Olha, eu quero dizer a você que você encontra o CD do Tony Sobrinho em lançamento a nível nacional e mundial, porque aqui nós estamos pela rede mundial de computadores, e aqui você também pode encontrar pela internet, é www.tvtarumã.net, é nesse site? É isso aí, Aí já encontra o CD do Tony Sobrinho? Já encontro lá, Tony Sobrinho. E se quiser ouvir a música do Tony Sobrinho, liga também na internet e rádio? Só clicar também lá, Tem na Rádio Tarumã tem no também? Tem no Facebook, tem na Rádio TV Tarumã, Rádio Tarumã, www.radiotarumã.net. Programa Sertanejo Sem Fronteiras. E se alguém estiver lá fora querer ouvir esse programa Sertanejo Sem Fronteira, tem que ligar para cá, entrar no site e já marca para vir apresentar no rádio também? Sem dúvida. Mesmo sistema da TV. Televisão. Sertanejo Sem Fronteira? Isso. Então vamos com o Tony Sobrinho. Solta aí, ô nosso técnico ali. Vamos lá. Vou seguindo a minha jornada, mas não tenho lugar para ir. Eu parei numa encruzilhada e não sei para onde seguir. À direita só tem falsidade, à esquerda só ingratidão, e na frente encontro maldade. De onde venho só desilusão. Não tem volta a estrada da vida, foi assim que Jesus Cristo fez. Pela parte que foi percorrida, ninguém passa a segunda vez. Eu estou entre quatro caminhos e as estradas desenham uma cruz. Todos eles são cheios de espinhos, nenhum deles me mostram a luz. Neste triste cruzeiro de estradas,
não adianta seguir por nenhuma. Todas elas me levam ao nada, mas terei que seguir por alguma. Não tem volta a estrada da vida, foi assim que Jesus Cristo fez, pela parte que foi percorrida. Ninguém passa a segunda vez. Ei, coisa boa, hein, rapaz? Obrigado. Olha, sabe, Tony, muitos amigos nossos já partiram dessa para uma vida melhor, é lógico. Nós vamos crer que ele esteja numa vida melhor. E sim, desde que tenha praticado o bem, né? É. Então, Tony Sobrinho, eu quero dizer uma coisa. Deus está com você nessa sua caminhada. O teu coração a gente já conhece e sabe que Deus tem um trabalho grande para você. Porém, ele diz assim, só os valentes vencem. Tem que ser valente. Porque a hora que está passando aquela dificuldade, tem pessoas que saem correndo, largam o barco, né? É verdade, fica, abandona. Abandona, né? Então, lá em Tiago 4,7 diz assim, sujeitai-vos, pois, a Deus, resisti ao demônio e ele fugirá de vós. Por isso, essas invejas que haviam sobre sua vida, você pode ter certeza que isso é profecia de Deus para você. A palavra de Deus diz que, agindo Deus, quem impedirá? Deus está querendo agir na sua vida de uma forma, dessa forma que você está ali. Quando você tem naquele CD, seu mesmo CD, Mãe Preta, que também serve para os irmãos lá da Aparecida, não importa, Deus criou todas as pessoas. Agora, os homens que fazem acepção de pessoas, você que está aí do outro lado, é para você que eu estou falando. Você que faz acepção de pessoas, você que pensa que é melhor que os outros, é bom que você veja um conceito. Aqui está um homem que gravou 12 LPs, né? E olha, na época, nossa, era LP, agora é CD, né? Agora é CD. LP teve algum ou não? Teve, só o Savana, tive, né? Eu tive... Assunto de Bar. Assunto de Bar. Quem cantou Assunto de Bar? Assunto de Bar, eu e Savana. Você e Savana. Ah, tá vendo? Depois gravei com os Jacu Boys, que era o Chapecó e Tony Sobrinho. Depois gravei com o Ted Franco e Tony Sobrinho. E João Reis Sobrinho e Tony Sobrinho, um compacto duplo. É. E esse último que você fez foi com o pai dos Mamona Assassino lá? Fiz quatro CD com o Ito Reoli. Quatro CD com o Ito Reoli, pai, amém, do Sérgio Samuel. Então, veja bem, a palavra de Deus diz assim. Haverá tempos em que muitos plantarão e não colherão. É verdade. Haverá tempos em que aqueles que não plantaram também vão colher. Por quê? Aqueles que não plantaram também vão colher. Porque vão colher de qualquer jeito. Entendi. De qualquer jeito, para colher, é fácil. É porque... Resta saber se lá do outro lado, Toninho, tem alguém que vai comprar aquela mercadoria que foi colhida. Porque o roceiro planta a semente aqui, e a palavra de Deus diz que a semente jogada em boa terra, ela germina. Por isso que você é um vencedor até agora, Tony. Graças a Deus. Você é um vencedor. Querendo ou não, Deus te usou muito na sua caminhada. É verdade, Samuel. Eu já venho de uma luta de muitos e muitos anos. Tenho ao meu lado também uma pessoa que luta muito, que me ajuda, que me incentiva, porque muitas e muitas vezes eu parei, falei, meu Deus, acho que eu não nasci para esse tipo de coisa, para cantar. Eu penso eu. Ela fala, não. Você tem que ir, você tem que ir, porque é um dom que Deus te fez assim, você tem que ir, e um dia ele vai ver o seu merecimento. Então, eu acho que está chegando, acho que só de eu ter os bons amigos, para mim já é uma grande coisa. A palavra de Deus diz que ele não encosta qualquer coisa perto de você, ele vai dar o bom e o melhor dessa terra. Tá certo. Resta saber, a palavra de Deus diz também que há pessoas que hospedam anjos e não sabem. É verdade. Está escrito lá, na idade em que Abraão... Quando Abraão perguntou para Deus, ele ia destruir a cidade de Sodoma e Gomorra. E aí Abraão chega e pergunta para o Senhor Jesus Cristo, mestre, se tiver 5 justos lá, o Senhor vai destruir? Aí ele fala, não, Abraão, se tiver 5 eu não vou destruir. Mas se tiver 2, Abraão, se tiver 2 eu não vou destruir, por amor a você. Então a palavra de Deus diz o quê? O justo vive da fé. E você, até hoje, tem vivido da fé. Porque se você dependesse daqueles caras que te prometeram, lembra deles? Nossa, teve uma porção de gente. Teve, né? muitos amigos. Kleber e Cleimar gravaram uma música que a gente teve andando pelo interior, inclusive está no CD deles, que diz que promessa é dívida. Sem dúvida. Né? Diz que promessa é dívida. E eu não falo nada, eu não prometo nada a ninguém. A única coisa que eu prometo é ao meu Deus.
fazer a obra dele perfeitamente. Tony, eu só tenho a agradecer a você pela tua presença, viu? Mas você vai ficar por aí que daqui a pouco você volta para cantar essa música para encerrar meu programa, viu? Tá bom, tá bom. Tá bom? Que Deus ilumine você, que dê muita sorte para você. Amém, porque Tony. Você já é um cara sortudo. Obrigado. E Deus me abençoa também por ter a sua amizade. Obrigado, obrigado. Tchau, tchau. Amém, tchau. Ô, Maria José, prepara lá que eu quero a senhora aqui daqui a pouco para dar uma palavra no dia especial, Dia das Mulheres, viu? Ah, não vai dar para vir? Tá ocupada fazendo alguma coisa aí? Então tá bom, fica aí na internet aí que nós vamos entrar já já. Põe no e-mail ao vivo aí que tem gente que quer falar ao vivo. Agora eu vou chamar uma pessoa especial para mim, né? Porque a minha esposa, a princesa Isabel, ela vai ler uma passagem na Bíblia de Deus que diz assim, vem cá, irmã Isabel, deixa eu apresentar você a nível nacional e mundial aqui. Isso, pega esse microfone aí. Não, é só puxar assim, ó. Isso. Olha lá, olha lá. Cuidado para você não enroscar lá, lá. Isso. Vai aí. Primeira vez, né? Assim, é assim mesmo. Olha, presta atenção. Aqui está a palavra, né? Em nome de Jesus, né? Primeiro eu gostaria que você falasse sobre o Dia Internacional da Mulher. Pode falar bem pertinho do microfone. Vou falar com certeza. Vê se está ligado, deixa eu ver. Está ligado aqui, né? Está ligado aqui, Beiramar? Tá? Vou falar com certeza. Eu quero parabenizá-las, todas as mulheres, né? É um dia muito especial e que nós possamos ser mais amadas, mais respeitadas, né? Pelos nossos maridos e futuros maridos, claro. E também quero parabenizar em especial a minha filha, Patrícia. Ah, e o menino, está lá onde? Está na França? E meu filho está na França, também está nos vendo lá. Ó, quem está te vendo lá também, ao vivo agora, a cores, é a Rebeca. É a Rebeca, é o pastor Kleibe. E quem está olhando também ao vivo é a família do Jair dos Santos, lá do estúdio Luz do Som. Manda um abraço para eles lá. Parabenizá-los a todas as mulheres. Amém. A Vani, a Vanessa, a Viviane, todas elas. Amém. Então, vou ler aqui uma passagem do Salmo 40. Esperei com paciência no Senhor, e Ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Tirou-me de um lago horrível, de um charco de lodo, pôs os meus pés sobre uma rocha, firmou os meus passos e pôs um novo cântico na minha boca, um hino ao nosso Deus. Muitos ouvirão e temerão e confiarão no Senhor. Amém. A palavra de Deus diz que é dessa forma. Isso. Agora eu vou fazer uma homenagem para você, que você não estava sabendo de nada, né? Por isso que a música 9 está ali. Você só escuta. Solte aí, maestro. Amém. Essa é para você. E para todas as mamães, todas as mulheres do Brasil, para a minha amiga Maria José, que Deus abençoe a vida dela. A nossa fotógrafa, que eu pegar o nome dela, né? Maria Helena, tá certo. Escute, é para você. Doce carinho, meigo olhar, lindo encanto de criatura. Sei que nasci para te amar, e esse amor virou loucura. Eu já não sei mais o que faço pra controlar essa paz, porque você é o marcapasso que faz bater meu coração. Sentimento é uma fonte de magia. É um poeta que no relento faz da noite uma poesia. Da escuridão que ilumina.
gente. Já pensei no meu futuro, já lembrei do meu passado, mas eu só vivo o meu presente se estiveres ao meu lado. Mas quem comanda meu coração é o amor dessa menina, doce carinho. Olha, obrigada. Eu quero dizer a vocês que essa canção é do Da Costa. E está no, também no CD Aumenta a Minha Fé. E eu quero deixar um recado para você que ainda não aceitou Jesus como seu único e suficiente Salvador. A palavra de Deus diz: crê no Senhor, estareis seguro. Crede nos seus profetas e prosperareis. É por isso que eu quero dizer a você que não vai faltar nada, porque a palavra diz que o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Irmã Isabel, que Deus abençoe a sua presença, amém, viu? Obrigada, obrigado por você existir na minha vida. Homenagem. Feliz Dia das Mulheres, que a Deus abençoe você, a sua filha Patrícia, todas as mulheres do Brasil e do mundo. E a Maria Helena, nossa fotógrafa ali, ó, tá lá na internet, tá conectando com o povo. Depois me passa a relação dos países que tá ligado agora. E eu quero mandar um abraço especial. Para Maria José. É, Maria José, né? Vamos falar com a Maria José lá? É, mandar um abraço para ela, né? É, exatamente. Tá, é Patrícia também, tá tudo certo. Patrícia e todas as mulheres. Olha, eu quero mandar um abraço também para a esposa do pastor Geraldo Caetano, que amanhã vai estar inaugurando a igreja Deus Proverá. A igreja Viva Deus Poderá. Está ali no Jardim Paulistano, ao lado do supermercado do Castor, né? O supermercado Castor, ali em São Miguel Paulista. E amanhã, às 17 horas, eu estarei lá inaugurando esta igreja abençoada do Deus vivo. Deus proverá. Ela está ali na Dom Arthur da Costa da Nova, 1550. Doutor da Costa da Nova, 1550, ali em São Miguel. Para você chegar até ali, você que mora em Guarulhos, entra ali pela Rodovia dos Trabalhadores, no Trevo do Pimenta, sentido São Miguel, já vai sair bem na Arthur da Nova, 1550, ao lado do Castor. Então, amanhã, às 17 horas, nós estaremos lá. E dizer a você, pastor, que gostou do Tony Sobrinho, cantando essa música, é fantástico, é coisa que não tem acerto, viu? Não adianta, você não tem segunda chance. Até onde a estrada percorreu, você não tem como voltar. Meu pai foi para a glória faz pouco tempo, mas ele está ali. A estrada dele parou ali. Onde que é o endereço? Avenida Salgado Filho, 1380, ou seja, a necrópole do Campo Santo, cemitério do Vila Rio. Entendeu? Ele foi até lá, viu? Aí, dali não vai mais para lugar nenhum, vai ficar aguardando Jesus ali. Ali, então, a palavra de Deus diz que nós, temos que percorrer a nossa estrada sem nenhuma mácula, seguir até o final. Eu quero mandar um abraço especial a você que já está decidindo mudar sua vida. Gino, Deus vai te abençoar muito, viu? Amém. O Gino é o baterista lá, você sabe quem era que eu estou falando, conheço, né? Amém. Então Deus abençoe a ele. Eu quero também mandar um abraço para o Jair dos Santos e falar sobre essas meninas que acabaram de gravar, a Larissa Santos, né? Que são filhas do pastor João, e a Zoncelma dos Santos, que elas já são minhas convidadas, né? É só ligar para a gente agendar. E eu quero ficar de boa aqui, eu quero falar com você. Agora, dizer um recadinho para você. Amanhã, em todas as igrejas, é Santa Ceia do Senhor. E eu estarei ali na cidade de Poá, com o pastor Henrique, no centro de Poá, na igreja número 2 de Poá. Estarei lá às 8 da manhã e depois, às 17 horas, eu estarei já na inauguração da igreja Deus Proverá.
e dizer a você, pastor, que quer que eu vá até a sua igreja, você vai ligar. No telefone é facinho de falar. 94855972, você coloca o 9 na frente, é a operadora TIM, viu? Você vai ligar e vai colocar na agenda, vai falar com a irmã Isabel, ela vai ter um prazer de atender você ali, né? Então, eu quero que você fique observando as coisas, né? E eu quero mandar aqui, ó, já chegou aqui na minha mão, tá vendo? Ó, Vietnã, Espanha, França, África, Alemanha, Peru, Lima, Paraguai, Estados Unidos, Itália e o Brasil, com todo o Nordeste ligadinho na tvtarumã.net. Você que pensa que nós não vamos a lugar nenhum, é lógico que nós vamos, rapaz. A impressão que dá é que você está falando sozinho, igual um desesperado aqui. Mas eu tenho certeza que lá do outro lado, no Nordeste, inclusive quero mandar uns abraços para meus irmãos pernambucanos, a minha tia na cidade de Saloá, lá em Pernambuco, mandar um abraço para o pessoal também de Garanhuns ali. Garanhuns é praticamente a Veneza, né? Veneza brasileira, né? Garanhuns está ali, onde Pernambuco, né? E eu quero mandar um abraço que parece São Paulo lá em Garanhuns, né? E outra, se duvidar, lá é mais frio que São Paulo, porque, olha, eu passei um frio lá tão grande, Isabel, aquela vez que eu te deixei sozinho em São Paulo e que fui para Pernambuco, você vai passar frio comigo lá. Você conhece Pernambuco? Não, ainda não. O seu pai era de lá, né? Meu pai era de Pernambuco. Era? Era. Ah, então tá bom. Então, eu quero dizer a você que, olha, no Vietnã, Espanha, França e África. Então, temos Germânia, que é na Alemanha, né? A Peru, é lá em Lima, capital do Peru. E no Paraguai, né? As pessoas aqui do Paraguai, está pertinho, né? Nossos irmãos paraguaios, nós estamos acá, falando contigo. Então, estamos nos Estados Unidos, a Itália. Itália, eita, coisa boa aí, não dá coisa nostra. Então, eu quero dizer a você e também a todos os nossos amigos nordestinos, mais uma vez, né? Maria José, muito obrigado por ter trazido para nós aqui. Por isso que você não quis vir aqui, né? Você estava ocupada fazendo essa tarefa. Tá certo. E você que pode e deve, né? Se você quiser adquirir o CD do Tony Sobrinho, você já viu, né? É www.tvtarumã.net. E do evangelista Samuel, que é esse que está aqui, ó. Esse aqui é o Divino Companheiro, né? O meu CD, Divino Companheiro. Esse CD você também encontra no www.tvtarumã.net. E você encontra também o CD do evangelista Samuel, Obrigado, Meu Deus, com participação especial da dupla Kleber e Cleimar também nesse CD. E logo, logo nós vamos ter o Beiramar cantando aqui junto, né, Beiramar? Logo, logo nós vamos estar o Beiramar cantando aqui, ele e a esposa, vão ensaiar lá um louvor e vão vir fazer aqui ao vivo. E eu quero convidar já no ar aqui no Brasil, a nível mundial, dizer para Kleber e Cleimar que vocês estão me devendo uma visita aqui, viu? Vocês estão me devendo essa visita, essa visita eu vou cobrar. E eu quero vocês cantando aqui Obrigado, Meu Deus, e outras canções que Deus colocou nos seus corações, né? E mandar um abraço especial para minha irmã também, Maria Santana, né? Que também é uma mulher abençoada de Deus, está lá, né? E mandar um abraço a todos os irmãos, inclusive o pessoal da Água Chata, dizer a eles que Deus é com eles também. O pastor Márcio Rogério também, aqui no centro de Guarulhos, né? Na Sim, rua Harry Simons, número 55. E o pastor Cardoso, hein? Que nunca mais a gente viu falar do pastor Cardoso, né? O pastor Cardoso nunca mais ligou para mim. Ô, pastor, vê lá o que está acontecendo aí, se o telefone funciona, liga para mim, para a gente conversar, né? Eu mandar um abraço pro pastor Cardoso, ali perto do São Domingos. Ô, Beiramar, mora ali por perto, viu? Você, quem não conhece o Beiramar e quer ter esse homem com você, você vai ligar no telefone dele, né? E vai dizer para ele o seguinte, aqui, né? Essa aqui, onde que é que eu tô? É aqui? Nessa aqui? Ih, rapaz, eu tô mais perdido que cachorro no caso da mudança. Mas é isso mesmo. Aí é o seguinte, eu quero dizer a você que o Beiramar também trabalha com viagens com a van, não? Ele tem uma van para 16 lugares ali, pode levar você e a sua empresa. É só você entrar no site www.tvtarumã.net e fala assim, ó, eu quero o telefone do Beiramar, que eu quero fazer uma viagem para o Paraná, Foz do Iguaçu, aonde você quiser. Agora, ele só não vai lá nos Estados Unidos, porque ainda não dá para ir de carro, né? Tem que pegar a balsa, pôr no navio e ir embora. Mas com o Beiramar você vai onde você quiser e é bom que você fica conhecendo ele. E ele pode levar a sua caravana da sua igreja, você entra no site. Ou então você liga para mim, 994855972, né? Ou para a irmã Isabel, né? Depois nós vamos passar no ar o seu telefone, porque senão o pessoal vai passar trote para você lá. E aí? Não vai não. Vai não? Então tá certo. Amém. Tony Sobrinho, eu quero mandar um abraço para você. O Tony Sobrinho se apresentou aqui agora, mas tem um showzinho para poder fazer ainda. O Tony Sobrinho já está se preparando para daqui a pouco ir embora, mas não vai não. Ele vai ficar aqui e vai fazer o final, o encerramento para mim do meu programa. É quando estiver faltando 5, 6 minutos, a técnica vai avisar ele, já vai estar aqui pertinho, já vou chamar para a gente chamar ele para cá. Agora, eu gostaria que você colocasse a mão no seu coração e vamos soltar a música número 3 ali do CD Obrigado, Meu Deus, né? Já deve estar por aí. Não, é o outro.
É, tá aí um outro aí. Um outro, esse, o que tá com a capinha vermelha aí. E esse menino aí, a música número 3 aí. Vamos preparar, que eu já vou ler uma mensagem. Minha princesa, Deus abençoe a sua vida. Amém, obrigado por ter vindo, tá? Senhor, e obrigado por existir na minha vida e obrigado por estar comigo. A hora que quiser, amém, pode soltar. Então, Deus abençoe a sua vida, tá? Vai sua com Deus, também, me aguarda, amor, lá. Sua daqui também a pouco nós vamos tomar aquela água maravilhosa. E amém, hoje é o Dia Internacional da Mulher. Não se esqueça, eu te amo, amém, demais da conta, viu? Eu também te amo. Não, você não vai apanhar nunca, é só se for de Deus. Aleluia. Solte aí, Tony Sobrinho. Eu quero dizer que todas as coisas, tudo é do Pai. Creia nisso, preste atenção. Eu pensei que podia viver por mim mesmo. Eu pensei que as coisas do mundo não iriam me derrubar. O orgulho tomou conta do meu ser. E o pecado devastou o meu viver. Fui embora, disse ao Pai, dá-me o que é meu. Dá-me a parte que me cabe na herança. Fui pro mundo, gastei tudo, me restou só o pecado. E hoje eu sei que nada é meu, tudo é do Pai. Tudo é do Pai, toda honra e toda glória é dele a vitória alcançada em minha vida. Tudo é do Pai, se sou fraco e pecador, bem mais forte é o meu Senhor. E me cura por amor. Tudo é do Pai, toda honra e toda glória é dele a vitória alcançada em minha vida. Tudo é do Pai, se sou fraco e pecador, bem mais forte é o meu Senhor. E me cura por amor. Eu pensei que podia viver por mim mesmo. Eu pensei que as coisas do mundo não iriam me derrubar. O orgulho tomou conta do meu ser. E o pecado devastou o meu viver. Fui embora, disse ao Pai, dá-me o que é meu. Dá-me a parte que me cabe na herança. Fui pro mundo, gastei tudo, me restou só o pecado. E hoje eu sei que nada é meu, tudo é do Pai. Tudo é do Pai, toda honra e toda glória é dele a vitória alcançada em minha vida. Tudo é do Pai, se sou fraco e pecador, bem mais forte é o meu Senhor. E me cura por amor. Tudo é do Pai, toda honra e toda glória é dele a vitória alcançada em minha vida. Tudo é do Pai, se sou fraco e pecador, bem mais forte é o meu Senhor. Que me cura por amor. Glória a Deus. Amém? Olha, eu quero dizer a você que hoje a palavra de Deus está lá em Coríntios 13. Você que tem a sua Bíblia, abra em Coríntios 13. Aí a palavra de Deus diz, inclusive tem uma música do Renato Russo,
Eu quero dizer a você que eu também já ouvi muito o Renato Russo, viu? Você pensa que não? Já ouvi muito, sim. Muito bom compositor, o menino. Ele era um vaso escolhido por Deus, só ele não sabia. Ele não sabia que ele era escolhido por Deus. Mas ele gravou uma música dizendo, mais ou menos assim: ainda que eu falasse a língua dos homens e não tivesse amor, seria como um metal que soa ou como o sino que tine. E ainda que tivesse o dom de profecia e conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, e ainda tivesse toda a fé, de maneira que tal transportasse os montes e não tivesse amor, de nada seria. Isso está escrito numa música do Renato Russo, que eu vou preparar e vou trazer a semana que vem para provar para você. Porque eu mato a cobra e mostro a cobra, viu? É, eu mato a cobra e mostro a cobra. É, você pensou o contrário, né? Eu mato a cobra e mostro a cobra. Porque é o seguinte, a palavra de Deus diz que nós vamos ser condenados pela nossa língua. Diga aí para o seu irmão assim, ó, pela nossa língua. Fala para o seu irmão aí do seu lado, pela nossa língua. Então, a palavra de Deus diz que cada um vai pagar e vai responder por si mesmo. Ora, deixa eu colocar meu óculos aqui, ver se eu fico mais novo. É, então vamos lá. Aí ele fala, bem claro: e ainda que distribuísse toda a minha fortuna para o sustento dos pobres, e ainda entregasse o meu corpo para ser queimado, e não tivesse amor, nada disso me aproveitaria. O amor é sofredor, é benigno. O amor não é invejoso. O amor não trata com leviandade. Não se ensoberbece. Não se porta, pois, indecência, não busca os seus interesses, não se irrita, não suspeita mal, não folga com a justiça, mas folga com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor nunca falha, mas havendo profecias serão aniquiladas, havendo línguas cessarão, havendo ciência desaparecerá, porque a parte que conhecemos é a parte que profetizamos. Mas quando vier o que é perfeito, então o que é em parte será aniquilado. Quando eu era menino, falava como menino, sentia como menino, discorria como menino, mas logo cheguei a ser homem e acabei de deixar as coisas de menino. Porque agora vamos pôr o espelho e enigma, mas então veremos face a face. Agora conheço a parte, mas então conhecerás também, sou conhecido. Agora, pois, permanecem na fé e a esperança e o amor, esses três, o maior destes é o amor. Olha, vejamos bem. A palavra de Deus, ela está falando que mesmo que eu tivesse, eu quero dizer para você, que mesmo que eu tivesse e falasse a língua dos anjos, e não tivesse o amor, de nada valeria. Hoje, Dia Internacional das Mulheres, hoje é o Dia Internacional do Amor. Agora, você que agride a sua esposa, homem, viu? Você, homem, que está assim, ó, chlepe, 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 né? Batendo na orelha da sua esposa, como se ela fosse um saco de pancada. Eu quero dizer uma coisa a você. A palavra de Deus diz que existe um olho no céu que tudo vê. Mas a palavra de Deus também diz que ninguém vai sair dessa terra se não pagar o que deve. Você vai pagar com a mesma moeda o que você está fazendo. Hoje, você está agredindo a sua companheira, que a palavra de Deus diz que era para honrar a nossa esposa como o menor vaso, uma pessoa mais frágil do que nós. Agora, isso é na palavra, porque tem mulheres que colocam muitos homens no bolso e ainda sobra espaço. Os covardes ficam em casa descansando enquanto as coitadinhas vão trabalhar. Aí depois, quando chegam em casa, vocês estão rindo? Não adianta rir não, velho. Não adianta rir não, é, não estão rindo? É, porque a plateia está rindo aqui, mas está rindo, sabe por quê? Porque tem um bando de covarde que coloca a mulher para trabalhar. Ou eu tenho um pastor que se chama Pastor Geraldo Caetano, ele prega muito sobre esses frouxos, que fala para a mulher, vai trabalhar, e a mulher vai trabalhar, e quando ela recebe aquele salário, aquele esforço que ela fez para trazer para casa, o marido ainda agride. O marido ainda bate, ainda xinga. Mas a palavra de Deus diz que existe um olho que tudo vê. Você que é marido, que maltrata a sua esposa, eu digo a você uma mensagem de Deus para você.
Arrependa-se dos seus pecados antes de Jesus voltar, porque quando Jesus voltar e você estiver nesse seu pecado, agredindo a sua esposa, o vaso menor que te honra, você vai ver o que vai acontecer com você. A palavra de Deus diz também que nós temos que ser o sal da terra. Eu quero mandar um abraço especial para todas vocês mulheres do Brasil e dizer, às vezes a nossa língua vai falando, vai falando, vai falando, vai falando e acaba estragando tudo. Irmão, eu quero dizer uma coisa, mostre o amor que você tem para a sua esposa, mostre o amor que você tem para que ela venha receber de você tudo aquilo que ela está dando para você. Ela te dá amor, te dá carinho, te dá paciência, te dá sabedoria, e você mesmo assim, você ainda continua nessa situação. Diz a palavra de Deus que as coisas que vêm de Deus é para a gente renovar. Então ele fala mais alguma coisa ainda, ele ainda fala mais a coisa. O amor é sofredor e tudo sofre, tudo padece. Mas mesmo que eu tivesse esse amor, de nada valeria. Mas eu tinha que ter o amor de Deus. Eu quero dizer a você que está aí do outro lado, Deus é com você. Ô Tony Sobrinho, prepara lá o CD que você vai fazer comigo aqui, viu? Então eu quero dizer uma coisa, que Deus tem muito para te dar. Deus é amor, Deus é vida, Deus é justiça, mas não se esqueça, Deus é amor, mas é justiça também. E eu quero dizer mais uma coisinha para você, que se você está pensando em fazer algum mal contra a sua esposa, hoje é o dia que você tem que meditar. Você que saiu para fumar seu crack, cheirar sua farinha, fazer tudo que você quiser, faça, mas deixa a sua esposa em paz, porque a palavra de Deus diz, ai daquele que tocar num dos meus ungidos, e a mulher é o vaso de honra que Deus fez para o homem. Agora eu vou chamar com vocês aqui para a gente fazer uma música mais, essa música que Tony Sobrinho, e você que não ouviu no começo, você vai ouvir agora essa canção para Tony Sobrinho, essa estrada sem volta, não tem acerto não, é uma estrada só, e como diz aquela música lá que gravou Rio Negro e Solimões, se as portas foram fechadas, procure uma janela, viu? Procure uma janela, e a janela do céu é Jesus de Nazaré. Aplauda o Tony Sobrinho aí, assim, ó. Faz assim, ó. Solta aí as palmas para nós ver aí. Vamos aplaudir o Tony Sobrinho. Tony Sobrinho, obrigado por você ter ficado até agora, viu? Eu sei que você tem compromisso, mas vale a pena. Obrigado a você. Amém. Mais uma vez. Deixa cair, maestro. Deixa cair, maestro. Seguindo a minha jornada, mas não tenho lugar para ir. Eu parei numa encruzilhada e não sei para onde seguir. À direita só tem falsidade, à esquerda só ingratidão. E na frente encontro maldade, de onde venho só desilusão. Oh, glória! Não tem volta a estrada da vida, foi assim que Jesus Cristo fez, pela parte que foi percorrida. Passa a segunda vez. E vamos nessa. Eita Deus. Eu estou entre quatro caminhos e as estradas desenham uma cruz. Todos eles são cheios de espinhos, nenhum deles me mostra a luz. Este triste cruzeiro de estradas, não adianta seguir por nenhuma. Todas elas me levam ao nada, mas terei que seguir por alguma. Não tem volta a estrada da vida, foi assim que Jesus Cristo fez, pela parte que foi percorrida. Ninguém passa a segunda vez. Rapaz, você vê? Olha, obrigado.
história, obrigado, eu quero dizer, Tony Sobrinho, que Deus vai mandar pra você, né? Pode deixar tocar o fundo aí, não, o pessoal tem que saber. Não, Tony Sobrinho não é evangélico, não, é homem de Deus, só. Canta aí, solta um pouquinho essa voz aí. Presta atenção, você gosta de bolero? Olha aí. Presta atenção. Deixe este amor que ninguém ignora e vem comigo. Olha aí, tá vendo aí? A paixão que você pensa ter por ele é castigo. Amém. Quando passo e te encontro pelas ruas, tô falando. Olha aí, rapaz, eu já falei pra você, né? Essa palavra de Deus que diz que o homem vive do seu trabalho, você que é pastor, ensina seu caminho, seu povo, do jeito que você quiser. Mas ensine a ele que nós temos que ser com o nosso irmão, assim como Deus foi conosco. Ora, todos nós temos aqui nessa terra uma situação a viver. Tony Sobrinho é um homem trabalhador, ele vive do suor do rosto dele. A palavra de Deus diz que dos vossos pecados não mais me lembrarei. E isso que está acontecendo é um testemunho. Você viu o que ele acabou de cantar? Agora você viu o outro também? Então você que gosta, você que precisa, você que quer ter esse CD, você vai entrar no site e vai pedir o CD do Tony Sobrinho. É verdade. Eu acho que você deve ajudar esse talento. Por quê? Porque é o seguinte, eu acho que ele tem que viver, tem que comer. Ele tem que viver, tem que comer, ele precisa dessa necessidade disso. Como é que ele pode ser um dizimista se ele não trabalha? Esse é o trabalho dele. Aí você pega e critica porque ele canta essas músicas que não servem para a nossa igreja. E daí que não serve para nós? Serve para os outros, ué. Tá certo. Pô, a igreja tá aí, vai pro inferno quem quer. E não sei, ué. Deus te abençoe. Foi um prazer, que Deus te dê muita sorte. Amém. Obrigado. Até a próxima, se Deus quiser. Irmão Beiramar. O Beiramar hoje está na técnica, que coisa linda, né, rapaz? Eu não tinha, tivesse marcado um encontro com o Beiramar hoje, né? Eu não achava ele. E o Beiramar já foi meu parceiro há muito tempo, a gente já cantou muito, né? Eu quero mandar um abraço especial para a esposa dele também, né? Que a palavra de Deus diz que é assim, não andarão dois juntos se não houver concordância. Solta a primeira aí para a gente encerrar, né? A gente já encerra, já fala o divino companheiro, e eu gostaria que você não se esquecesse. Amanhã eu vou estar na Doutor Arthur da Nova, 1550, na inauguração da igreja Deus Proverá. Ali na Avenida Doutor José da Nova, no 1550, no Jardim Paulistano. E às 8 horas da manhã, estarei na cidade de Poá. Você que está aí na cidade de Poá, me aguarde que amanhã eu estarei junto com o pastor aí na Igreja Internacional da Graça de Deus. O meu abraço a você e em nome de Jesus, fiquem com o Divino Companheiro. Amém? Especial lá para Vietnã, Espanha, França, África, Germânia, Peru, Lima e Paraguai. Divino companheiro do caminho, tua presença eu sinto logo ao transitar. Vindo dissipaste toda sombra, já tem luz, a luz bem. A vocês, e em nome de Jesus, Larissa Santos vai estar comigo nos próximos programas, a Jodelma dos Santos também, e mandar um abraço pro pastor João, que quem mandou esse abraço é o Jair dos Santos, lá do estúdio Luz do Som. Manda um abraço para ele também especial, um abraço para a dupla Cleber Teimar, Tony Sobrinho, Beiramar e a todos os pastores de todo o Brasil. Fique com meu Deus, Salvador. Ajuda-me até chegar.